Aí, gurizada, bom dia pra vocês aí, ó. Duas naves chegando, ó. Dedé New G7, ó, pra vocês. Desculpa, eu não ter abaixado a câmera. Que burro, dá zero pra ele. Fala, meu querido, bom? Aí, ó. Paradiso 1350 pra vocês, ó. Isso aí que é máquina, hein, rapaz. Potência pura, hein. Guiação Águia Branca pra vocês aí, ó. Duas naves, dois New G7 aí, ó, chegando, hein. Olha isso aí, gurizada. Dois New G7 top, hein. Chegando pra vocês aqui. O Águia Flex. Aí, e o Paradiso 1350, hein. É, gurizada, carro top aí pra vocês aí, ó. Espero que goste, gurizada. Vocês comentem aí, compartilhem os nossos vídeos. E se puder colaborar aí, deixando aquele like, deixando a sua inscrição, a gente agradece de coração. E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Tamo junto, canal Só Horizonte, sempre aí pegando novidade pra vocês aí. Portaria da Aviação Águia Branca, hein? As duas naves chegando aí agora pra vocês. Tendo o privilégio de fazer esse flagrante aí, beleza? Conto com a sua colaboração, conto com a sua inscrição, conto com o seu like e conto com o seu compartilhamento, hein? Inscreva-se aí em nosso canal e bora ser feliz aí. MDS Só Horizonte e MDS sempre aí. Nas atividades para vocês.